tempestade de areia, olha. Tempestade de areia aqui, olha. Tempestade de areia aqui em Termas Laranjais. Olha, do nada, olha. Olha. Olha isso. Olha isso. Olha isso. Gente do céu, olha isso. Olha isso, gente. Olha, gente, olha. Estamos aqui em Olímpia, Termas Laranjais. Deus! Nossa, mano! Foi muito louco! Você é louco, rapaziada! Nossa, mano! Vai ficar louco! Não dá pra ver, tá tudo escuro. Muito doido. Que loucura. Tudo escuro, são 5:30 da tarde. Ai, meu Deus. Pode. Olha isso.